Fala, queridões! Tudo bem com vocês? Bora pro vídeo de hoje. Lembrando que se você quiser enviar um vídeo pro Rafito aqui reagir, é só enviar no e-mail rafabartoski@gmail.com, beleza? E no vídeo de hoje teremos uma queridona destemida que já passou aqui no canal e vai mexer no cabelo de novo. Meu Deus! Chuta aí quem você acha que é. Se você não viu na capa ainda, né? Se você não descobriu pela capa, quem que você acha que é? Porque eu não sei ainda, estou super ansioso pra saber, mas desde já, torcendo pra dar certo. Porque Rafito sempre torce pra dar certo, né? Agora eu quero falar com você aí que é novo no canal. É a sua primeira vez aqui? Ah, se for prazer, eu sou o Rafa Bartoski, seja super bem-vindo ao meu canal. Aproveita esse momento, se inscreve e é claro, vai, deixa seu like, porque eu sei que não, queridona. Já deixou o like? Bem lindo. Que isso foi? Bom, meus amores, Danúbia, eu não fiz a introdução do vídeo, porque eu tinha gravado, mas simplesmente sumiu do meu celular, que eu apaguei algumas coisas aqui do meu celular e eu acho que ele foi junto. Então, o vídeo começou sem introdução. Então, aqui já começamos a descolorir o cabelo. Tá descolorindo o cabelo? E eu tô gravando tudo pra vocês. Tá, pausa aqui. Gente, pra quem não conhece, eu vou deixar aqui nos cards, ou um deixo. Deixa você pesquisar, você ficar vendo, assistindo os vídeos do Rafael até chegar. A Danúbia é uma queridona que é referência aqui no canal. Foi um dos vídeos mais... Como é que eu posso definir? Eu não vou definir, não. Defina você. Foi um dos vídeos mais o quê? Bom, tô torcendo aqui pra dar certo. Porque faz tempo que eu acho que ela não mexe mais no cabelo, né? E agora que ela resolveu mexer. Então bora ver o que, que ela fez nesse cabelo. Parece que ela tá no salão, né? Então acho que vai dar certo. Continuando aqui. E é isso, gente. Eu não vou narrar ele todo. Porque, tá, sei lá, eu gosto mais com música. Quem então que eu vou pôr uma música aqui pra vocês. E acompanhe todo esse processo de descoloração do meu cabelo. Bora lá. Ah, tá. Mas você tá descolorindo com o quê? Né? A gente gosta de saber isso. OX de quanto? De 20, de 30, de 40? Ó, tá clareando bem. Ó, ela não passou na raiz certinho, já gostei. Ó, gostei do monte de esmalte ali que ela tem, ó. Ó, tá abrindo, hein? Tá abrindo. A Danúbia da última vez, ela não gostava da cor e ela ia passando outra, sabe, pra tentar arrumar. E acabou que deu corte, né? O corte químico, o famoso corte químico. Mas parece que hoje não vai dar nada de ruim, não. Que bom. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ó, ela descoloriu, está secando os cabelos e provavelmente agora ela vai colocar uma cor. A Danúbia, ela gosta muito daquele tom mais acinzentado. Tanto... Bom, meus amores, eu cheguei há pouco tempo do salão. Só dormi um pouco, né? E, gente, o cabelo ficou assim. Como vocês podem ver, dá pra ver uma cor? Dá. Lá atrás. Só descolorido. Ficou bem amarelo, porque a moça do salão falou que... Que? Meu cabelo não ia abrir mais. E ela ficou com medo, né, de dar... um corte químico, como já deu. Corretíssima, né? E ela. E estragar meu cabelo. Só que como eu sou teimosa, o que é que a gente vamos fazer? Vou no supermercado comprar uma tinta loira, né, amor? Pausa. Danúbia. É sério isso? Você fez no salão, a profissional falou... Profissional, ó, tá de parabéns, tá? Porque não adianta você querer entregar um trabalho que a pessoa quer, sendo que o trabalho que a pessoa quer, se você fizer, vai destruir o cabelo dela. Você vai escovar, ela vai sair linda, mas quando ela lavar, vai começar a cair cabelo, a culpa vai ser sua, entendeu? Então você foi corretíssimo. Olha, seu cabelo chega só até aqui e é isso que dá. Eu só podia ter matizado, né? Tonalizado com uma cor mais processentada, que ela gosta mais, né? Só que aí iria fechar também, porque tá amarelo gema, né? Oh. Enfim, bora ver então o que, que a Danúbia vai comprar? Que tinta que ela vai comprar? Ai, tava bom demais pra ser verdade. Ó, cabelo bonito, saudável, igualado. Continuando aqui. Que meu esposo tá reclamando comigo porque o cabelo tá com essa cor. Ele tá reclamando? Amarelo ovo.
A gema, né? Nem ele gostou, nem as minhas amigas. Eu vou lá comprar uma tinta e jogar nele e ver como é que vai ficar. Mas você gostou? Então, bora lá, gente, eu vou tentar ajeitar esse cabelo, tá? Então vem comigo que a gente vai lá. Bora lá? Tá bom. Bom, meus amores, a gente veio aqui em outro supermercado, tá? Ah. A gente tá dentro do carro, porque não vou gravar lá dentro não, porque em todos os supermercados tá bem. Nossa, tá bem amarelo, então, né? Pra não dar direito de parar, eu acho que ela não quis nem tonalizar, porque tava muito... E é isso, gente, eu vou comprar, chegar em casa e eu mostro pra vocês. Tá bom. Bom, meus amores, acabei de chegar no mercado, não gravei lá, porque como falei pra vocês... Estava tendo música, né? Que é tempo de Natal, aí pra não dar direito de entrar no vídeo. Tônico. Eu não gravei lá, mas eu vou mostrar pra vocês. Lá eu peguei essa, esse 12, tom 1. Aqui. 12.1. Loiro extra claro platina, né? Porque só tinha esse, na verdade, lá. E outro mais escuro do que esse. Então eu peguei esse mais claro pra ver se dá certo. Aí, lá na... Não precisava ser onde 12. Eu comprei esse, foi no Rede Mais, tá? Aí Rede não Mais. Tinha matizador. Então, eu peguei lá só a tinta. Só a tinta, gente. Um corretor. Deu 20 e pouco essas duas tintas, ó. Misturado nessa coloração. R$25,98. R$26, né? Aí, lá no outro... Tiraria esse amarelo gema dela. Rede RN, né? Ó, publi. Eu peguei esse tônico. O tônico. Né? Porque, querendo ou não, vai danificar meu cabelo. É, peguei mas essa é pra queratina raiz. Aqui, gente, pra me testar. Queratina, recarga de queratina. É, né, porque é da Sala Online. É, mas cuidado com queratina. É, ela foi R$12. Tem que esse passar muito aqui pouquinho. Esse foi R$11. Peguei esse matizador a queratina da Sala deixa Online também. Rígido o cabelo, porque sabe? Porque só tinha esse e outra marca que, tipo assim, eu nunca tinha visto. Então, peguei da Sala Online pra ver se funciona. E peguei o shampoo também, porque eu tava sem shampoo. Peguei esse shampoo matizador. Tá. Vamos ver se dá certo, tá, gente? Vamos então, ver. Essas quatro coisinhas aqui deu R$76, quase R$80, tá, gente? Então, deu R$100 praticamente todo. Esse aqui foi 30 e pouco, e esse aqui foi 20 e pouco, tá? Mas tá. Foi isso, gente. Não vou mostrar a nota porque eu esqueci no carro. Tá. Mas bora lá, eu vou botar Dixon pra dormir, né? Vou Quem dar quer? A janta dele. É seu filho? E botar ele pra dormir, tá? Oi, oi. Ele já tá com sono. Tá. Aí depois eu mostro dente, pra vocês gravando, fazendo, né, os procedimentos do meu cabelo. Tá bom, vai lá, Dandan. Bom, meus amores, acordei agora e já vou pintar esse cabelo, tá? Então já tô aqui. Ó, tatuada. Com a tinta. Uau. E bora lá, né? Então, Dandan, eu creio que só essa cor... Gente, algo tá me dizendo que era pra me matizar o cabelo, ver se tava certo. Mas como a gente é teimoso, a gente vai logo com a tinta, sabe? Uhum. Não tá perdendo tempo, porque na minha cabeça, se eu passar matizador, ele não vai matizar. Mas podia testar, então, né? Bora partir pra tinta. Porque essa é acinzentada. Meus amores, peguei. Eu nem vi se na caixa vem a luva. Deve vir. Ainda bem que você não comprou o 111, né? Você comprou que 01 pobreza, só. Meu Deus. Estontar. Não veio luva. Antigamente não é luva. Eita, Maquiston. Essa veio. Pega no fim. Bora lá. Ah, veio luva. Então desculpa, Maquiston. Ah, você vai soprar. Então, dependendo da forma que ela fizer, corre o risco de chumbar o cabelo. Eu tenho esse medo das pessoas, quando as pessoas em casa, que elas deixam muito tempo e o cabelo chumba, mancha todo, sabe? Aí, só fazendo uma shampoozada, descolorindo, ou deixa, lavando com o tempo, né? Mas o cabelo todo manchado é... A profissional deixou o cabelo amarelo, tá? Muito amarelo, tá? Tá gema? Tá! Mas tá igualado. Gente, eu vou e fazer tá... uma misturinha e já mostro pra vocês. Tá. Bom, meus amores, eu já peguei aqui. Já tem as duas dentro. Tá saudável. Colher, essa é a palavra. Essa aqui Dix não usa, que ele não gosta por causa disso. Né? A do neném. E vou mexer. É Dixon. O nome dele? Dixon. Aí quando eu for aplicar, eu mostro pra vocês, tá, gente? Tá. E não olha bagunça, é Dixon. E outra coisa. Bom, meus amores, eu vou começar a pintar ele. Acordei agora e já vou pintar, tá? Ó. Ó. Oh. Na raiz, vou mostrar pra vocês. Ele abriu muito. Isso que eu ia falar. Que eu queria um tom perolado. Vai ficar mais cinza. Mas aí, nas pontas aqui, ó.
ele não abriu tanto. Então tá esse amarelo ouro. Gema. E esse amarelo não combina. Literalmente não combina comigo. Porque até a sobrancelha, tá? Porque minha sobrancelha é muito preta. Aham. Uhum. Aqui, ó. Oh, se você colocasse alguma coisa na altura do 9, do 8, pra igualar e deixar. Não danificou, tá, gente? Meu cabelo não. É. Não danificou nada. Não danificou, não. Tá bonito o seu cabelo. Tá. Só que eu sinto. Que meu cabelo já tava seca, tá? Porque eu não tava fazendo nada praticamente no meu cabelo. Nada? Só lavando e pronto. E quis descolorir. E é isso, gente. Vou agora mostrar pra vocês. Então, tá, então bora mostra lá pra que mim. Eu vou começar a pintar esse cabelo. Bora lá, então. Vai pintando e eu vou conversando aqui com os queridões. Ó, vocês viram? Olha atrás ali, tá bem mais claro. Certeza que ali vai ficar arroxeado ou cinza rato, se ela deixar muito tempo. Espero que ela não deixe, sério. Mas a profissional foi prudente. Ela viu o cabelo dela, se ela clareasse mais, ia manchar mais. Porque não mostra manchado aí. Ele tá um tom legal pra você colocar uma cor, né? Se ela gosta de um perolado, ela podia colocar um 989 aí. Ia fechar assim a cor, ia. Mas ia ficar mais bonito. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Bom, meus amores, já deu tempo, já passou 30 minutos de um cabelo e eu vou agora lavar, né, com o shampoo da Salon Line Matizador e passar a... Não manchou nada, graças a Deus. A máscara matizadora, né? Então bora lá. Tá. Bom, meus amores, graças a Deus, não manchou nada. Lavar o cabelo com o shampoo, né? Como vocês viram, o cabelo tá assim... Não pegou bem a cor. É, não mudou nada praticamente. Mas né? Vamos lá, vamos fazer o quê? Você fez progressiva, não fez? Passar esse SOS da Japinha, tá? Japinha? Que ele é da brilho, força, vitalidade dos fios e ele é anti-emborrachamento. Poderoso ele. Eita, glória! E? É. E da vitalidade dos fios. Deixa eu escorar aqui, porque disso tá dormindo. Dixon. E eu boto som de chuva, hein? Pra ele dormir, tá? Ah, que legal. Então bora lá, gente. Eu vou passar isso aqui. Eu não consigo dormir com som de chuva. E vou passar a máscara e deixar, né, matizando pra ver se dá certo. Porque eu nunca usei essa máscara aqui da Salon Line. Então, se você nunca usou... O shampoo eu vi que não dá tanto resultado, tá? Dilui. Tem dizendo lá desamarelador e não tem nada de desamarelador, tá? Não, mas ele não faz milagre, né, queridona? Aqui. Ele não vai deixar seu cabelo platinado se ele não tá descolorido tanto pra ficar. Eu vou dar uma secada nele. Acho que eu vou dar uma secada bem de leve, sabe, gente? Porque ele tá molhado. Molhado? É, aí não vai entrar o produtinho. Eu vou secar ele pra passar. Deixa eu logo ler aqui. Com a toalha mesmo. Deixa eu ver aqui. Ai, gente, eu nunca usei essa. Com cabelo úmido. Úmido. Não é molhado. É. Mas, gente, eu tô... Hoje é apressada, que eu tenho tanta coisa pra fazer, mas eu vou dar uma secada aqui, peraí, isso. Vai com a toalha, assim, só mesmo. Porque não pode ser total seco, senão não espalha, sabe? Olha, eu tô torcendo de verdade pra dar certo pra você, tá? Ó, essa cor aí, é que eu falo, né? Loiro, tem pessoas que precisam usar uma maquiagenzinha, porque senão fica apagado, né? Ela, o tom dela... pro tom de loiro, parece que ficou tudo igual, né? Também se ela esfumasse a raiz, daria um fundo, né? Daria uma sombra, fizesse um sombreamento, ficaria bem mais natural. E combinaria com essa cor? Porque essa cor, muita gente usa pra lavar uma Marchiori. Tem dia que o cabelo dela tá amarelado, ela fica assim, entendeu? Ela usa perolado, mas o perolado quando desbota fica amarelo. Então... Eu gosto. Só que precisa ter um fundinho. Gente, vê se ele tava gravando, mas não tava não. Eu já tô aplicando aqui, tá? Tá. SOS da Japinha. Japinha. Eu tô passando mais aqui na frente, gente, porque só aqui. Olha, aqui tá só bem. Só aqui claro, nessa mecha que quis dar uma emborrachada. Mas ó, tô passando o SOS que é anti-emborrachamento. É, vocês viram que ela mexeu assim, ficou tudo já. Tudo bem, gente.
é, se eu não gostar da cor, ela vai ficar assim, porque eu não vou pintar meu cabelo de preto. Não mesmo. A burrice de comprar uma tinta com cor preta. Não. Tá e, ótimo, tá ótimo. Não, gente, vou deixar ele do jeito que tá. Ó, automatizando. Se você esfumasse... Eu não sei, né? Tá em pleno Natal? Tá, gente. Hoje é o quê? Descolori ontem, quarta-feira. Quinta-feira. Quinta-feira? Sexta-feira, né? Então, tipo, amanhã já é Natal. Ó, oh, eu acho linda essa cor. Apliquei o SOS da Japi e agora eu vou passar a máscara na cabeça. Você esfumasse a raiz? Bora lá, vou pegando assim e passando. E depois no banho, colocasse água e emulsionasse, só pra dar um tchum, um brilho no cabelo inteiro, tiraria essa... É óbvio que iria fechar um pouco. Mas eu acho que esse tom assim, ó, combina super com você. Tá vendo? Ele não é tão escuro. A raiz, sim, né? Fica natural. Mas aqui, ó. É, você falou. Aqui, gente, eu queria que meu cabelo ficasse essa cor, né? Que é um perolado. Atrás ele abriu super bem, mas o problema foi em cima, que não quis abrir tão bem. É. Mas você tem progressiva, não tem? Não vai cuidando. Ah, você vai passar ele inteiro sem diluir? Tomara que não fique grosso. Ele é bem pigmentado, hein? Você leu lá pra ver se precisa diluir? Porque vai que precisa diluir. Ui, gente. É que se der merda, né? Tivesse dado merda, tipo, meu cabelo tivesse estourado, tivesse dado um corte químico, eu não poderia cortar o cabelo, tá? Por quê? Durante 6 anos, gente, eu não posso cortar o cabelo. 6 anos? Então, tipo assim, eu tava me questionando. Derrube, porque tu vai descolorir o cabelo. Nossa. Mas, né? E se estragasse? Se ficar o cabelo estragado mesmo? Eu quis, gente. Então, tipo assim... Por que você não fez a promessa de não pintar o cabelo de loiro mais? Foi uma coisa. Isso é legal, hein? Na vida. Como você não tem nada pra fazer. Porque ele ia crescer bem saudável, sem química. Isso. Aí quando você fizesse... É como dizer, eu sempre digo assim, é melhor se arrepender do que passar a vontade. Em algumas coisas sim, mas em outras não. Eu sempre falo, é melhor se arrepender, mas só que não é sempre. É melhor eu arrependi do que ter passado a vontade. Mas a vontade passa também, né? Essa máscara. O arrependimento, não. Gente, é como... Como é que você diz? Não faço nada por impulso. E você faz? Tá. Pense bem antes de fazer um cocô no cabelo. Ó. Oh. Assim, eu tava vendo foto minha. Eu tava de boa com meu cabelo. Pleno, bonito, como vocês viram, né? Que tava bonito, saudável. Tava, eu não vi. Eu tava olhando as fotos minha loura. E eu disse assim, ai, que vontade de ficar loura. Então, mas na foto tem edição, né? E, tem filtro, Van. Gente. Dan. Fui pra falei com meu esposo, digníssimo esposo. E disse assim, amor, o que você acha de ficar loura novamente? Ele achou aí legal. Aí disse assim, só não estraga o cabelo, tá? Mas... Isso é impossível. Mas tá, vou colher e descolorir. Mas combina. E deu no que deu, né? Só que você... Mas, gente, como eu vou falar uma coisa que não foi culpa da cabeleireira, tá, gente? Não mesmo. Porque como ela viu que eu passei pelo aquele corte químico e tal, ela ficou com medo de descolorir. Ela fez certinho. Parabéns pra ela. Qual é o nome dela? Aí o que foi que ela sugeriu? Mulher, a gente fica tratando, a gente vai clareando aos poucos, né? Daqui a 2 meses você vem, gente. Clareia ele mais. Legal. Mas como eu tenho um fogo no lado, né? Isso o quê? Tá certo. Mas olha o que eu tô fazendo. Tô nem tida no cabelo. Quis nem saber. Ó, mas tá matizando. É. Quis nem saber. Fui lá e taquei. E agora eu tô aqui, matizando pra ver se presta. Só que aqui tá mais claro essas partes de baixo, né? Aqui tá mais amarelado. Mas, gente, é a vida. É a vida. Sim. Então, só que você não pode cortar o cabelo, né? Esse é o problema. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Tá, é óbvio, tem que mostrar pra gente, óbvio. Quanto tempo que tem que ficar? Você leu lá? Bom, meus amores, acabei de matizar, como vocês podem ver. Tá? Jesus, você ia ficar e bonita também, hein? Quando eu for tirar, eu mostro pra vocês aqui, tá certo? Tá. E é isso. Ela passou tudo. Tira lá. Até a sobrancelha. A sobrancelha, ela ficou meio que... Bom, meus amores, hoje já faz 3 dias que eu matizei o cabelo, né? Ah. Mas é, eu vou mostrar o resultado pra vocês mais tarde. Por quê? Por quê? Porque ficou algumas partes amarelas. E... Tá branco? É, eu vou...
lava ele pra fazer de novo, né? O, a matização. E como ele tá pesado, devido eu ter usado a queratina, né? Que ele fica meio, sei lá, fica meio grosso, né? O cabelo. Então eu vou lavar e ver como é que ele tá. E aí, tá certo? Solta. Depois pra eu gente falo ver. Pra vocês sobre a queratina e sobre o SOS da Japinha que eu usei. Se eles funcionaram, se eles ajudaram. Tá certo, gente? É, então bora lá que eu vou... A queratina não é muito indicado. Ele tá com algumas partes amareladas. Então é isso. Agora eu vou tomar um banho, lavar ele e matizar. E depois eu mostro pra vocês aqui o resultado. Então bora lá. Tá. Bora pro banho. Bom, meus amores, eu já lavei meu cabelo, tá? Tá. E vou esperar ele dar uma secada. Eu não vou secar ele com um secador. Tá. Vou esperar ele dar uma Mas secada. Mas mostra pra gente. Pra mim poder... matizar com a máscara da Salon Line. De novo. E venho aqui e mostro pra vocês o resultado, tá? Mas você não usou mais nada? Que tava que branco é aqui. Bora lá. Bom, meus amores, eu vim trazer o resultado do cabelo pra vocês, tá? Você tá roxa? E vamos ver pra vocês agora como ficou. Não fiz maquiagem, não fiz nada. Porque tô vendo. Já está super mega atrasado. Vocês estão quase me matando lá no Instagram. Estão me pedindo muito pra me mostrar o resultado. Então, bem, o resultado do cabelo foi esse. Danúbia. Ficou assim, ficou meio esroxeado. Né? Eu não fiz nada nele, tá, gente? Porque eu uso a progressiva da chapinha. Então eu fiz só dar uma pouco secada nele. Mas eu não fiz prancha, nem escova, nem nada. Tanto que, ó, tá vendo? Já tá saindo minha progressiva e eu vou ter que retocar. Hã? Mas o resultado do cabelo foi esse. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, bem de perto. Você gostou? Não danificou tanto meu cabelo. É, a fibra tá legal. Vocês estão vendo que ele tá um pouco amarelado ainda. Não, ele tá cinza. Mas, em comparação do jeito que tava, gente, tá? Foi de 10 a 1000. Sério? Eu tô gostando, tá? Ai, que legal, você tá gostando. E matizando, gente, vai sair esse louro. Tá tudo bem, então, se você tá gostando. Vai sair esse amarelo. Ó, mas, Dan... Deu só um pouco de... Como é que eu posso dizer? Ressecamento nas pontas. Esquece o amarelo. E algumas partes, gente. E olha o roxo. Pra vocês. Em algumas partes nas pontas ficou elástico. Por quê? Porque nas pontas... Quem me segue aqui no canal sabe que eu cortei o meu cabelo. Me esqueci agora. Mas, Danúbia, a cor que matizou... Que é a cor que você fala que tá amarelo, que ele tá perolado, acinzentado, tá bonita. O problema não é essa que você tem que matizar. O problema ficou os roxos. Tá parecendo tipo meia Katy Perry manchada com... Não sei. Mas se você gostou, tá perfeito. Mas tá manchado. Tá. Outra coisa, se você fizesse tudo roxinho assim, ia ficar bonito também, hein? Tem muita senhorinha que faz, deixa lilás o cabelo, fica bonitinho, eu acho. Só que você não vai conseguir igualar, porque se você passar de novo, você vai deixar pra onde tá perolado, que é o seu amarelo, que você diz, ficar matizado, você precisa deixar isso aqui praticamente roxo. Porque... vamos continuando aqui. Mas, gente, o cabelo ficou esse, eu tô amando. Você tá amando? Ficou um pouco esroxeado, ficou. Ficou. Mas, sem comparação, do jeito que tava. Deixa eu virar pra mim. Olha esse cabelo. Então... Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? E aí, gente, você gostou? Vocês gostaram desse cabelo? Posso deixar pra responder outra hora? Porque eu tô vendo que você gostou. E é isso que importa, ter um sorriso no rosto. Não importa se a cor, os olhos de outras pessoas podem estar manchado, ou... O importante é você gostar. Entendeu? Gente, meu cabelo tá maravilhoso. Graças a Deus, não teve corte aqui. Graças a Deus. Não teve, não ficou elástico aqui, nada, gente. Só ressecou um pouco as pontas. Em alguns pedaços que ficou um pouco elástico. Em alguns, não foi em todos. Pronto, aqui na frente... Ele tá bem assim. Ela ficou um pouco elástica. Contra a queratina. Tá? Mas agora não dá pra ver porque ele tá certo. É. Mas aqui na frente ele ficou um pouco elástico, quando eu molho o cinto. E um pouco aqui atrás.
mas não foi em todos. Mas você gostou mesmo, Dani? Cabelo, tá? Mas foi devido, gente, eu passar a tinta. É, tá vendo? Era pra mim ter só matizado, porque eu sabia, na minha cabeça, dizia, você passar essa tinta, não vai clarear. É que a tinta agrediu um pouco mais. Mas né? Ela clareou um pouco, tirou um pouco do amarelado que estava me incomodando tanto. E o matizador ajudou bastante, tá? Ele ajudou tá assim, meu roxinho, por quê? Porque eu só vim mostrar pra vocês depois que eu matizei ele duas vezes. Ah. Matizei a primeira, esperei passar de dois dias. Aí eu fui e matizei novamente. Tá aqui. Ele gostou? Fui e matizei novamente, né, gente? Mas... Você tem que parar de matizar, Dan? Gente, não tem problema, esse cabelo tá maravilhoso. Tá? Olha isso. Tá vendo que algumas partes são mais amarelas? Aí tá bonita. Mas é essa parte que tá bonita. A parte de cá. Ai, gente. Não tá bonito, gente, a parte de cá? Ó, aqui, ó, nessa parte deu um que ficou, tá vendo? Dá pra você ver. Mas em alguns, gente, tá... Está muito bem. Ah, mas é isso. O que importa é você estar feliz com o seu cabelo. Graças a Deus, o cabelo não caiu, não deu corte químico. Você tratando agora, você consegue... mexer mais no cabelo pra frente lá no salão. Só que não passa matizador porque senão vai ficar mais roxo, Dan. Deixa ele, lava ele, fica com ele um pouquinho mais amarelado, que é esse perolado que você, cinzentado que você não gosta muito, mas é o que tá mais bonito do que o roxo. Vocês concordam comigo, gente? Comenta aqui, me ajuda a dar dicas pra queridona. Ela fica com esse perolado que tá? Eu acho que fica. Tá melhor do que esbranquiçado e arroxeado. Ou tudo arroxeado, ia ficar bonita também. Mas é isso aí. Fiquei feliz de te ver novamente, Tanúbia. Fiquei feliz também de ver que não caiu o seu cabelo. E fiquei mais feliz ainda de ver que a sua profissional, ela soube a hora de parar. Ai, fiquei feliz isso. Porque é tão ruim quando você vai num lugar e a pessoa destrói teu cabelo, né? Ela não, ela soube falar, não, não dá mais. Ai, que bom. Bom, gente, é isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Ficaram tensos? Se você gostou, é claro, clique em gostei, compartilha nas suas redes sociais, porque o Rafinho vai ficando por aqui. E vocês, é claro, fiquem com Deus, se inscreve no canal. Abraço pra todos e tchau!